15 de novembro de 1889. Sem entender direito o que está acontecendo, o povo recebe a notícia de que a República foi proclamada pelo general Deodoro da Fonseca. No dia 17, ainda aturdida, a família imperial é embarcada de madrugada para o exílio na Europa. Deodoro, agora promovido a marechal, é nomeado chefe do governo provisório. Depois de pouco mais de um ano, uma assembleia eleita promulga a primeira Constituição da República. Em 1891, entram no país 215 mil imigrantes, a maioria de italianos. O presidente Marechal Deodoro renuncia e é substituído pelo vice, Marechal Floriano Peixoto. Em 1892, São Paulo inaugura festivamente o Viaduto do Chá. Chega 1893 e Floriano Peixoto enfrenta desta vez a revolta da Armada. O Rio chega a ser bombardeado pelos revoltosos. Um paulista, filho de ingleses, chamado Charles Miller, volta da Inglaterra, aonde for estudar, e introduz o futebol no Brasil. Toma posse o novo presidente da República, Prudente de Moraes, o primeiro civil eleito para o cargo. Em 1895, surge no Rio a Confeitaria Colombo, que logo se transforma em ponto de encontro da sociedade, dos artistas e dos boêmios. No Rio, Machado de Assis e outros escritores fundam a Academia Brasileira de Letras. 1897. O governo esmaga o arraial de Antônio Conselheiro em Canudos, sertão da Bahia. Morrem 8 mil sertanejos e 4 mil militares e policiais. O presidente Prudente de Moraes é vítima de um atentado, mas escapa com vida. Estamos agora em 1898. Enquanto Santos Dumont encanta Paris com seus balões dirigidos, uma nova maravilha chega ao Brasil, o cinema. Campos Salles é eleito presidente da República e vai pessoalmente a Londres renegociar com os ingleses boa parte da nossa dívida externa. O sucesso desse carnaval é O Abre Alas, de Chiquinha Gonzaga. A essa altura, o café começa a bater recordes de produção, mas enfrenta a queda dos preços no mercado internacional. 1900. O bonde elétrico chega a São Paulo, que agora já tem 240 mil habitantes. Em 1902, é eleito o novo presidente, Rodrigues Alves. Os barões do café e os grandes industriais de São Paulo começam a mudar sua residência para a Avenida Paulista, o novo endereço elegante da cidade. 1903. O automóvel começa a aparecer mais nas ruas. Recebe placas oficiais de identificação e sua velocidade é limitada a 30 km por hora. O Brasil compra o Acre da Bolívia por 2 milhões de libras. Já em pleno 1904, a indústria brasileira se mecaniza. Mas a jornada de trabalho ainda é cruel. 16 horas diárias, sem direito a qualquer tipo de benefícios e nem aposentadoria. Mas há outros motivos para a vergonha do país. O inocente maxixe é considerado uma dança obscena. O Rio e o sanitarista Oswaldo Cruz travam a batalha da vacina. O povo carioca rebela-se contra a lei que torna obrigatória a vacina antivariólica e incendeia bondes, saqueia lojas e ergue barricadas para deter as brigadas sanitárias. Há mortos e feridos. Ainda no Rio é inaugurado o Teatro Municipal. Mas
Mas é em 1905 que se dá um acontecimento verdadeiramente nacional. Nasce o samba. O compositor Ernesto Santos, que todos chamam de Dunga, lança Pelo Telefone. Afonso Pena é o novo presidente da República. Enquanto isso, em Paris, Santos Dumont decola com o 14 bis do Campo de Bagatelle. O prefeito Pereira Passos começa a renovar a capital federal. Rui Barbosa brilha na Europa e mostra na Corte Internacional de Haia todo o seu talento de jurista. E vem 1907, também uma grande época para as salas de cinema. Só no Rio são inauguradas 19. Ainda em 1908, o navio Cassato Maru desembarca em Santos os primeiros 781 imigrantes japoneses. Em 1910, o Marechal Hermes da Fonseca elege-se presidente da República. Nova rebelião na Marinha. É a revolta da chibata. Os marinheiros rebelados querem o fim dos castigos corporais, previstos em regulamento, como a chibata e a palmatória. Os marinheiros são atendidos e a revolta termina. 1912. Começa a funcionar a Via Férrea Madeira-Mamoré, apelidada de a Estrada da Morte, pois seu preço foi pago em vidas humanas. Morreram mais de 30 mil operários que trabalharam na sua construção. O Contestado, terra de ninguém situada entre Santa Catarina e Paraná, que disputam sua posse, torna-se uma das regiões mais violentas do país. Estoura a Primeira Guerra Mundial. Estrangeiros residentes no Brasil alistam-se e vão à luta. Surge a primeira mulher repórter, Eugênia Brandão, do jornal carioca A Rua. O pioneiro Edu Chaves faz o primeiro voo São Paulo-Rio. A ciência progride com Carlos Chagas e Vital Brasil. Venceslau Braz é eleito presidente da República. 1915. Pinheiro Machado, político habilíssimo e eminência parda do governo Hermes da Fonseca, é assassinado. 1917. Quase no fim da guerra, o Brasil decide entrar no conflito contra o inimigo comum, a Alemanha. Enquanto isso, a pintora Anita Malfatti revoluciona São Paulo com seus quadros modernos. Em 1918, Rodrigues Alves mais uma vez elege-se presidente da República. 1918 é também o ano da gripe espanhola. Morrem dezenas de milhares de pessoas, e entre elas, o presidente eleito, Rodrigues Alves, que não chega a tomar posse. Indiferente a tudo, a ditadura da moda de Paris ordena que as saias encurtem. E as mulheres obedecem cegamente. 1919. Epitácio Pessoa é eleito novo presidente do Brasil. A poesia entra em alta. Surgem Manuel Bandeira e Cecília Meirelles. A industrialização avança no país. É 1921. O escritor Monteiro Lobato descobre o público infantil e cria Lúcia, a menina do narizinho arrebitado. O carro Ford Bigode passa a ser montado no Brasil. Chega 1922. A polêmica Semana de Arte Moderna agita São Paulo, muda os rumos da arte brasileira e traz à tona os grandes talentos de Mário de Andrade, Tarsila do Amaral, Heitor Villa-Lobos, Di Cavalcanti e outros. No ano das festas do centenário da independência, as mulheres lutam pela sua. É o que faz, por exemplo, Anésia Machado. Ela aprende a pilotar aviões
e torna-se a primeira brasileira a transportar passageiros pelo ar e a realizar voos acrobáticos. Apesar da oposição do exército e do escândalo das famosas cartas falsas, forjadas para indispô-lo com os militares, Arthur Bernardes é eleito presidente da República e viria a governar sob estado de sítio quase o tempo todo. Na mesma época, começa um longo período de revoltas militares em todo o Brasil, iniciado pelos episódios do Forte Copacabana no Rio, dos quais sobreviveram apenas os tenentes Siqueira Campos e Eduardo Gomes. 1923. É inaugurada a primeira emissora de rádio do país, a Rádio Sociedade do Rio de Janeiro, dirigida pelo professor Roquete Pinto. A paisagem urbana se modifica e nasce o Almofadinha. Ele usa chapéu palheta, tem bigode e é um perigoso galanteador. A mulher não fica.